Olá, amigos do YouTube, bom dia para vocês. O começo de mais uma série no canal, dessa vez sobre o Angry Birds Go. Muita gente me pediu a série desse game no canal depois que eu fiz o vídeo dele lá no Android, no Multilaser M10, e agora eu tô podendo jogar ele aqui no meu Lumia 820, aqui no Windows Phone, tá? Já tô mais ou menos na parte que eu tava, assim, de progresso quando eu tava jogando lá no Multilaser M10. E vamos mostrar então um gameplayzinho rápido aqui para vocês. Meu veículo já tá no level 3 evoluído. Tô aqui com os dois passarinhos que eu tinha lá, que é o passarinho vermelho, aquele Red Bird lá, e a Estela, que é essa passarinha aqui, que também eu mostrei lá naquele vídeo de Android. Quem não viu, dá uma conferida lá, que lá eu mostro algumas coisas a mais do game. Mas vocês vão conhecer muito do game no decorrer aí dessa série, tá? Uma coisa que eu tava reparando, galera, é que o game tem só três veículos pagos com dinheiro do game mesmo, pelo menos por enquanto, tá? Tem esse outro aqui e este primeiro. Então são apenas três veículos que você pode comprar com moeda do game. Os outros veículos aqui são pagos com dinheiro real. Olha aqui, 2,99, 2 dólares 99 centos, 9,99 e esse de 49,99. Ou seja, esse aqui custa R$ 100, cara. É muito caro, né? Mas não é, você não é obrigado a comprar ele. Você pode ir melhorando muito seu veículo utilizando esses aqui que você compra com dinheiro em game, tá? Você vai melhorando, ele vai melhorando o visual dele com o passar do tempo e também principalmente o desempenho. Olha só como estão tá minhas barrinhas aqui do lado. Velocidade máxima, aceleração, a dirigibilidade, como fica a facilidade, né, de você virar com o seu veículo e a força dele, porque eu não esqueci de citar no vídeo anterior, naquele vídeo de Android, mas o seu veículo vai se danificando no decorrer da corrida, tá? Vou mostrar uma corrida aqui lá naquele primeiro cenário, nos cenários da Estela mesmo, mas eu já tô aqui para enfrentar esse aqui que eu não sei o nome dele ainda, tá? Quando eu souber, claro, eu falo para vocês, que é esse pássaro aqui preto, aquele que explode, quem já jogou Angry Birds tradicional conhece, né? Uma coisa estranha é que na versão de Windows Phone não tem como logar com uma conta, você criar uma conta da Rovio, pelo menos não por enquanto, aqui enquanto eu tô gravando esse vídeo, tá? Tô gravando esse vídeo aqui no finalzinho de dezembro, já tô bem perto da data aí de final de ano, perto do dia 31, tá? E ainda não tenho. Aqui você não consegue logar com uma conta sua, ter uma conta sua da Rovio, é só uma conta, né, digamos, local mesmo, do game, sabe? Aqui dentro do seu Windows Phone. Tá bem estranho isso, sendo que no Android você pode logar, mas eles devem corrigir aí nas próximas atualizações. Vamos lá então mostrar uma corridinha aqui para quem não viu o vídeo de Android. Eu vou mostrar, acho que são as mesmas corridas que eu mostrei lá, tá? Mas agora aqui rodando no 620. Vamos pôr uma corrida normal, gastou uma energiazinha ali. E no decorrer da série eu vou explicando algumas coisas que eu expliquei naquele vídeo e algo a mais, tá? Aqui tem uns objetivos secundários, são três objetivos aqui que eu tenho, tá? Cumprindo eles eu ganho mais diamantes. Diamantes servem para eu comprar esses poderzinhos a mais aqui na corrida, servem para eu comprar energia. Mas vamos lá. Nossa, cara, tem um outro aqui que tá equipado tanto quanto eu, tá com aquele reloginho atrás, né? Já ia até pronunciar errado aqui. Vamos lá, tem que esperar o gol. Se eu jogar antes do gol ali, o meu carrinho sai virando, rodopiando, eu perco muito desempenho na corrida, sabe? Vou aumentar aqui um pouquinho o volume, né? Pra vocês poderem talvez ouvir alguma coisa. Porque o volume aqui do Lumia 820 é bem baixinho, não é muito alto, não. Acho que ainda assim vocês não vão conseguir ouvir muito. O que talvez é bom vocês não poderem ouvir muito do som do game, porque vocês sabem que o YouTube agora tá bem zoado com relação a som, né, cara? Tá pegando tudo quanto é trilha sonora e colocando flag aí na galera, né? Tá bem tenso. Mas esse não é o assunto do vídeo de hoje, né? Vocês conhecerem um pouquinho do game aqui. Ele tá rodando liso, tá? No Windows Phone. Esse aparelho aqui tem 1 GB de memória RAM e um dual core de 1,5 GHz, um Snapdragon, né? E tá rodando liso, tá rodando muito bem o game. Deixa eu usar meu poderzinho aqui pra eu sair disparado, esse é o poderzinho do pássaro vermelho. E caramba, galera, que show! Consegui os três. Olha aí, as três objetivos secundários e ganhei diamante. Eu ganhei um diamante. Cheguei a ganhar mais, caraca, que mão de vaca esse game. Mas tudo bem, pelo menos ganhei algo por cumprir os objetivos. Consegui as três estrelinhas aí. Uma coisa que ele sugere aqui, mais uma coisa paga, é que você pode ganhar o dobro das moedas que você coleta aí para sempre, né? Sempre você ganhar o dobro pagando R$ 6,99. Mas não acho necessário isso, não. Vamos lá. Por que ele tem umzinho aqui no, na setinha para continuar? Tô curioso agora. Ele deu isso porque acho que porque ele mudou os objetivos aqui que eu tenho para cumprir. Como eu cumpri os objetivos antes, agora tem outros novos para eu cumprir aqui nessa corrida tradicional ali. Vou fazer uma corrida de tempo no qual vocês vão conhecer agora, que tem uns obstáculos para eu estar percorrendo e tal, tá? Eu tenho que desviar deles. Vamos lá, consegui 3 estrelas, passar perto de 10 obstáculos e acertar 4 blocos de gelo. É o que ele tá falando aqui que são meus objetivos. Eu achava que era vidro, cara. Então é gelo aqueles blocos que aparecem. Mas bom, galera, então esse era o vídeo de hoje que eu tinha mostrado pra vocês aqui, tá? Eu não quero prolongar muito. Eu acho que não fica muito legal vídeos muito longos, sabe? Que é um pouquinho complicado para mim estar gravando, segurando aqui e tudo mais.
Mas caso você tenha gostado da série, gostou do vídeo, quer apoiar aí a continuação da série, não esquece de deixar o seu gostei. Se você tá vendo esse vídeo aqui e não tá inscrito no canal, se inscreve aí que sempre tem vídeos novos, não só de Angry Birds Go aqui, como de um monte de outras coisas para Windows Phone e Android. Então não esquece de se inscrever caso você esteja vendo esse vídeo aqui e não esteja inscrito, né? Caso queira falar comigo, tem meu Twitter e meu Instagram na descrição do vídeo. Me acompanha por lá que eu sempre tô conversando com a galera, postando coisa nova no Instagram, no Twitter. Então me acompanha por lá caso você use alguma dessas duas redes sociais. E caramba, eu detonei com o meu carrinho aqui, né? Vocês viram que ele perdeu muitas partes agora. Mas então é isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Esse era o nosso primeiro episódio aí da série de Angry Birds Go. Caso tenha gostado do vídeo, como eu tava falando, não esquece de deixar o seu gostei. Isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos e até o próximo vídeo. Fui!